Igreja Nossa Senhora da Conceição, que é a nossa padroeira da cidade, e o PIN se originou da nossa padroeira, com o nome Sociedade Musical Nossa Senhora da Conceição, que se tornou em 2000 o programa Integração pela Música. Convidei 25 alunos, para ser mais exato, de cada escola, para montar um coral para a abertura de Natal. Então, nesse ano eu fiz um ensaio, me preparei, e no ano seguinte resolvi fazer novamente. Eu convidei mais escolas, vieram mais alunos, e os alunos que vieram em 98 retornaram em 99, trazendo mais amigos, querendo também participar dessa abertura de Natal. E lancei essa ideia de montar uma estrutura, uma espécie de um conservatório musical em Vassouras. E surgiu o PIN. A gente está bem no centro de Vassouras, ele é tombado pelo patrimônio histórico. Vila Lobos, ele passava as férias em Vassouras. A gente tem fotos incríveis dele nessa praça. E jogava sinuca no bar, que fica ali, que chama Salão Brasil. As crianças adoram tocar Vila Lobos, é o nosso grande mestre, a gente trabalha muito em cima disso. Glória! A Glória é a mãe do PIN. Mãe da Rosilane, ela tem uma filha que participou desde o comecinho. A minha filha faz parte do PIN já vai fazer 7 anos. Foi meu começo. Então, a gente sempre contribuiu, procurou ajudar. Quando começou, a gente vendia as rifas. Tudo aquilo que eu posso fazer, quando depende de mim, eu faço. O PIN veio com essa proposta, esse objetivo de tirar as crianças da rua. Não às vezes porque estavam roubando, fazendo coisa errada, mas porque não tinha uma atividade concreta ali para fazer. E nisso eu entrei e agora está sendo maravilhoso. Quando nós começamos, nós não tínhamos nada. Era tudo comunitário, todos foram voluntários, os professores, a gente. Eles ensinavam pra gente e a Célia passava, ó, que vocês aprenderem, vocês passam adiante. E um dia o PIN vai remunerar vocês. E esse dia chegou. E as crianças viajam, passeiam, conhecem lugares, vão pro Teatro Municipal, vão para São Paulo. Todos os lugares eles viajam. Nunca tinha ido a Brasília. Eu nunca andei de avião também. Foi demais, eu não tenho ideia. Mas lá é lindo demais. Todos nós juntos ali, cada um fazendo o que gosta de fazer, na verdade. Não é simplesmente por estar, mas está fazendo o que gosta de fazer. O que me chamou a atenção. Com o PIN, eu já fui ao Rio, já fomos muito no Rio. Florianópolis também fui com o PIN. A São Paulo, nós fomos já para São Paulo, já fomos no centro já, bem no centro de São Paulo mesmo.
que é a recepção, nossos prêmios. Essa sala aqui, ela é uma das maiores dessa casa, ela é utilizada para ensaios e aulas, assim, quando são grupos maiores. Você é aluninha de violoncelo, né? Não? É de violino. Aqui, nossa Mariana Crioula, em homenagem a uma companheira de luta do Manuel Congo, foi um grande líder negro aqui da nossa cidade. E toda a harpa é batizada, tem um nome, e aí se faz toda uma pesquisa, não pode ter duas harpas com o mesmo nome. Aqui, essa sala, ficam guardados os instrumentos. Não estão todos aqui, porque os monitores, os alunos mais adiantados, eles levam o instrumento para casa, porque eles precisam de um tempo maior de estudo. E esses que ficam aqui, o mesmo violino, a mesma viola, ele é utilizado por várias crianças, porque a gente não tem instrumento que atenda a todos os alunos. A gente tem quase 700 alunos. Comecei no coral municipal quando eu tinha, na verdade, 11 anos. Aí, quando eu completei 12 anos, começou a surgir o PIN. Aí, nisso, eu comecei, né, aprendendo flauta. E eu passei agora para o UFRJ para fazer bacharel em canto lírico. Aí, pretendo seguir a carreira de cantora lírica. E aí, eu tô no PIN mesmo. Não sei quando que eu vou sair, porque eu vou ficar aqui. Eu acho que só Deus sabe até quando. Mas eu gosto do trabalho. Porque, na verdade, no PIN eu trabalho como professora de canto coral. Porque o que eu aprendi, eu passo hoje. Esse é o objetivo do projeto. Esse espaço, ele foi construído por todos os jovens do PIN. Foi feito um mutirão, um final de semana. E ele é utilizado para estudo, para aulas, e a gente faz também, como tem uma entrada independente, é um espaço bacana, super legal. A garotada faz chorinho na mangueira, as mães da cooperativa vendem coisas, e a gente já fez encontros do Ministério da Cultura, coquetel, assim, é bem legal. Tem uma regente, ó. Nossa! Ó, só que mulher, maneiro, olha. Só tem mulher aqui. Ó. Ó. Aqui, Juliana. Aqui é o estúdio. A gente, quando recebeu o kit do Ministério, aqui também acontecem as oficinas do PIN Digital. Eles participam de tudo, assim, desde elaborar projeto até a aquisição de coisas. Vamos comprar a harpa, que cor que vai ser a harpa, de ver o orçamento, qual que a gente. Vamos comprar essa, não vamos comprar outra, porque é por isso que a gente conseguiu, assim, em 8 anos, chegar onde a gente chegou, porque cuidam, é deles. Pensava que a coisa fosse acontecer. Está nesse ponto, né, que vocês viram hoje, né? Estamos com quase 800 alunos, o Mais Mendes, Paulo de Fronten, né, são dois pontinhos. Hoje nós somos um ponto de cultura. Passamos a ser também agora um pontão de cultura, né, que é maravilhoso, né? Que a gente pode trabalhar música clássica, música popular e a música de raiz, né? Trabalhar com, né, essas manifestações culturais de poder ajudá-los
a existir juridicamente. Por que música? Porque é o meu viés, né? Eu trabalho em música, eu sou formado nele, eu quis trabalhar criança nessa área. Não que todos vão ser músicos, né? Pode ser qualquer coisa, pode ser médico, pode ser padeiro, pode ser, mas que seja um camarada ou uma pessoa feliz, né? Que vai fazer o trabalho dele como sapateiro, como professor, como médico, ou seja lá o que for, advogado, e trabalhe bem, né? Que ele seja feliz e que saiba tocar um instrumento. Né? Por que não? Um médico tocando trompete, um professor tocando violino. Não é o objetivo nosso formar músicos. Nosso objetivo é formar cidadãos. Aprender a viver mesmo, né? Tipo, desde que eu aprendi, entrei na música, eu acho que é aí que eu comecei a viver de verdade, entendeu? Porque, tipo assim, a música faz parte da gente. Aqui a música faz parte da gente, de cada um. Então, não só a música, mas o que isso está nos levando hoje? Porque muitas pessoas, tem pessoas que... Nós já tocamos lugares, tipo, como Brasília, mas teve lugares que... Pessoas que nunca tiveram acesso à música, como favelas, né? Tocamos em favelas, pessoas que nunca tiveram acesso à música. E eu acho que isso é uma coisa que mais alegra, porque, tipo assim, nós já temos a chance aqui, mas a maior chance é a gente poder levar para outras pessoas que não conhecem. Eu me encontrei mesmo com o violino, entendeu? Gostei mesmo do que eu estava aprendendo. A gente começa a se dedicar e a gente chega, né? Meu desejo é seguir a música assim, porque é o que eu já vivo, né? Eu gosto de fazer, então eu quero seguir isso assim. Que tem dificuldade. E o PIN, num certo momento, ajuda a gente, como auxiliando com bolsas, umas apresentações que a gente faz assim, para fora, casamentos, a gente meio que recebe um auxíliozinho de bolsa. Tem a Célia e o Cláudio como pai e mãe. Todos nós começamos desde os pequenos. É muito, assim, é uma responsabilidade muito grande. E o PIN é a nossa segunda família.
Sejam bons bem-vindos aqui na oficina de balata. Vocês podem ver que ele é bem agradável. Nós temos aqui a nossa recepção. E o nosso público-alvo do nosso ponto são jovens de risco. E essa sala aqui, nós fazemos sempre contato com os pais, contato com eles mesmo, que muitas das vezes eles têm problemas e eles trazem para a gente, né? Nós temos aqui alguns trabalhos que nós fazemos para a época de Natal, que são com folhas mesmo, folhas secas. Eu tenho até algumas fotos aqui no mural, que são fotos, no caso, de eventos que nós já tivemos há uns 5 anos atrás, e todo ano nós documentamos e deixamos sempre um mural para eles. Dia das Mães, Dia dos Pais. Esse é o galpão que nós trabalhamos. Vou mostrar como é que é feito o processo do manuseio. Eu sempre digo assim, é a arte de modelar com a mão, né? Essa daqui é a famosa balata, crua. Nós chamamos de manta. Ela propriamente é nessa cor. Ela é uma resina extraída da árvore da saranduba, que ela fica no extremo daqui do limite com outros países, como a Guiana. É um látex, né? E ele é colocado para secagem. E após essa manta é que é feita a produção que nós vamos ver agora. Eu aprendi essa técnica lá no Goiânia. Tem uma pessoa chamada lá no Goiânia, chama Jorge. Ele é grande artista também. Eu vi quando ele estava fazendo, né, artesanato. E foi, conversa com ele. Eu quero aprender também a fazer esse balato. Aí ele me ensinou, pratiquei em casa. Até eu consigo para fazer tudinho. Aí, depois eu venho para cá, Boa Vista, para morar aqui. A balata está aqui crua, ela vai passar por um processo de aquecimento, ela vai ficar mole e após ela vai ser jogada a tinta em cima, amassada até pegar a consistência que é pigmentada. Quando eu estava em casa, eu não fazia nada praticamente. Aí é por isso que eu vim parar aqui. E me ajudou também o meu salário que eu ganho. Eu gostaria de trabalhar como administração. De, assim, mexer em computador, essas coisas. Nossos jovens que são os artesãos, que são os artistas, tá? É da mão deles que sai esse processo todinho. Nós temos aqui peças pequenas que vão servir de acessórios para cá, para dentro do presépio. Os reis lá, eles têm sempre na mão uma caça, as frutas. Então esses detalhes todinhos são feitos com esse material que é a balata. E nós fazemos aqui o presépio regional, no lugar de Maria, José, Cristo, os três reis magos, a gente coloca tudo propriamente na imagem indígena que nós temos, né? E isso aqui, gente, por incrível que pareça, isso tem uma vendagem muito grande, São Paulo, Rio, Belo Horizonte. A prefeitura estava chamando os meninos da rua, que ficar na rua. Aí me encontraram na rua e me convidaram para participar do projeto Crescer.
que ganhava uma bolsa e um certificado que você aprendia, você ganhava um certificado. Aí eu entrei nessa, né? Só para você aprender, você ganhava uma bolsa, ganhava alimentação e o vale transporte. Aproveitei muita coisa aqui. Fora o ofício que tem na oficina, eles também têm convênio com outros órgãos, que é fazer curso de culinária, de informática. Eu peguei um desses cursos de culinária, que eu adoro cozinhar. Agora, quanto mais quente, melhor, né, Maninha? Porque a água aqui tá fria, não dá pra puxar o rabo. Esses daqui são feitos para chaveiros. Tem pessoas que perguntam assim, gente, tem uma forma para fazer isso? Não existe forma, não. Existe mesmo a arte de modelar. Ó, nós temos esses bichinhos que são feitos à mão. Essas cores que estão aqui não são pintadas. Elas são tiradas as peças individuais e são colocadas aqui em cima para aderirem. Tem um risco aqui do cascozinho. Do jabuti, e ele é feito manualmente. Nós já fomos para a Feira de São Paulo, fazemos exposição por lá. Já fizemos exposição também no Rio de Janeiro, Belo Horizonte. E ultimamente, nós temos um cliente muito importante, e nós estamos produzindo para eles, porque eles são um cliente muito exigente. Na realidade, nós temos uma cooperativa que funciona dentro do projeto. Nós temos pedidos de Manaus, temos pedidos de São Paulo e temos ainda duas lojas aqui dentro de Boa Vista, diretamente do projeto para vendagem, para que a gente possa depois pagar esses meninos. Fora a bolsa, a gente trabalha pela cooperativa, que pega o nosso produto, que tem também encomenda. Aí é tirado uma certa porcentagem para a cooperativa e o resto é para dividir entre a gente. A gente trabalha por horário. Antes de vir para cá, eu me envolvia com um grupo que era chamado Galera. Aí, nesse grupo, aí tinha que sair para outro bairro para brigar. É, a tendência ou ir para a cadeia ou ir para debaixo da terra. A rua só traz isso. É muito gratificante a gente ver que eles mudaram, que eles aceitaram a nossa proposta, entendeu? E o resultado está aí, a gente pode ver no dia a dia. É, nós temos meninos que já passaram em concursos públicos, que estão fazendo estágios, que estão fazendo vestibular. Sempre foi o objetivo, né?